De assunto, falando Sim. sobre o pedido da Polícia Federal para que o ex-presidente Jair Bolsonaro e alguns de seus importantes aliados sejam indiciados no chamado caso das joias, é isso? É exatamente isso, viu? Esse foi um pedido feito hoje de manhã, né? Indiciamento do ex-presidente Jair Bolsonaro nesse inquérito que apura a venda ilegal de joias no exterior. Os relatórios estão passando pelos últimos ajustes, devem ser entregues o mais rápido possível pela Polícia Federal ao Supremo Tribunal Federal e remetidos, obviamente, à Procuradoria-Geral da República. A PGR vai avaliar se oferece ou não uma denúncia contra o ex-chefe do Executivo e o órgão também pode pedir novas diligências para corroborar essa investigação. E aí, quando isso tudo for feito, vai caber ao Supremo Tribunal Federal decidir se torna ou não Bolsonaro réu. Além dele, aliados e auxiliares, como os advogados Fábio Van Garten e Frederico Osset, também tiveram o pedido de indiciamento feito pela Polícia Federal. Nessa lista entram também o tenente-coronel Mauro Cid e o pai dele, Mauro Lorena Cid. Segundo o que a gente está acompanhando aqui, também há a possibilidade de que a polícia abra outros inquéritos depois de ter tido acesso a informações encontradas em quatro telefones celulares do advogado Frederic Poisseff. Esses aparelhos foram apreendidos ao longo dessa investigação e agora mostram o seguinte, que não trata ou não há situações somente sobre as joias. Há outros crimes que podem ser colocados ali em outros inquéritos. Então, agora a gente está falando desse inquérito das joias, mas há a possibilidade de que outras investigações sejam abertas nos próximos dias. Esses equipamentos estão passando por avaliação da Polícia Federal, mas o fato é que hoje foi feito um pedido de indiciamento, principalmente nesse caso das joias. João, ex-presidente Jair Bolsonaro, que já tinha sido indiciado também por aquele caso da falsificação de certificado da vacina, né? Isso foi lá em março, viu, esse indiciamento. A gente estava acompanhando também, é uma falsificação, e hoje a gente teve uma operação no Rio de Janeiro, principalmente em Duque de Caxias e também na capital do Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro, para investigar essa inclusão irregular de informações nos sites do Ministério da Saúde. E uma dessas informações, óbvio, a gente sabe que é a vacinação do ex-presidente Jair Bolsonaro, da filha dele, Laura, assim como também do próprio Mauro Cid, a família de Mauro Cid no geral. Então, esse é um ponto que continua em investigação, portanto, mesmo que esse iniciamento já tenha sido feito, hoje há um novo relatório sendo elaborado a respeito dessa questão e, obviamente, mais pessoas podem ser indiciadas. Então, esse também é um outro relatório que vai chegar nos próximos dias às mãos do Supremo Tribunal Federal, provavelmente sendo remetido também à Procuradoria-Geral da República. João Pedro Melo, repórter do Grupo Bandeirantes em Brasília. Obrigado pela participação. Um abraço. Um abraço, até mais. Bom, e justamente sobre essa operação que o João Pedro Melo estava mencionando, né, de um indiciamento já oficial do ex-presidente Jair Bolsonaro, que teria participado de um esquema que falsificou certificados de vacinação contra a Covid-19. À época, o então presidente escondia, não falava se tinha ou não tinha tomado o imunizante. Depois surgiu a possibilidade de que o seu ex-ajudante de ordens, Mauro Cid, tenha participado, tenha feito essa alteração, a falsificação de um certificado de vacina. A Clara Neri, direto do Rio de Janeiro, acompanhou essa operação que o João Pedro Melo comentou. O que aconteceu por aí, Clara? Bom dia. Bom dia, Lupato. Bom dia a todos. É o secretário estadual de Transporte e ex-prefeito de Duque de Caxias, Washington Reis, que foi alvo da Polícia Federal hoje nessa segunda fase da operação sobre a suposta fraude nos cartões de vacinação da família do ex-presidente Jair Bolsonaro em 2022. Também ficou na mira aí da operação Célia Serrano, ex-secretária de Saúde de Caxias. E aí a gente lembra que essa operação, na primeira fase, tiveram ainda duas pessoas presas, mas hoje os mandados foram apenas de busca e apreensão. O sistema do Ministério da Saúde indicou que duas doses de vacinas contra a Covid foram aplicadas no Bolsonaro, mas que ele sempre negou ter sido vacinado no Centro Municipal de Saúde de Duque de Caxias nos dias 13 de agosto e também em outubro de 2022. A gente segue acompanhando essa operação, que continua em curso para tentar também identificar outras pessoas que também teriam participado, então, da fraude do cartão de vacinação, Lupato. Clara Neri trazendo as informações direto do Rio de Janeiro. Essa operação que é muito importante e agora a gente segue acompanhando para entender
qual que é a situação daqui para frente desses dois indiciamentos do ex-presidente Jair Bolsonaro. Valeu, Clara. Obrigada, até já.